Cadê o Rick? Cadê o Rick? Cadê? Achou o Rick? Achou o Rick? Cadê o Rick? Cadê o Rick? Rick? Cadê o Rick? Achou o Rick? Achou o Rick? Achou! Olha o Rick aqui! Olha o Rick aqui! Esconde, esconde, Rick! Esconde, Rick! Cadê o Rick? Rick? Cadê? Achou o Rick!